Aí, Salve, salve, platina. rapaziada. É nóis, tamo junto. Ó, meu copo aí, bode. Ô, doidão. Ô, viado, caralho. Alô. Bora, não. Bora. Aí, Gui. Eu vou jogar com uma bichinha aqui, Zé. Ai, saudade. Que você... É o Guatidu, viado. Ih, é bichinho também. Guatidu? É bichinho. Oh, é bora falar com essa live. Tudo que começa com Dudu Danilo. Ô, viagem, falando, se eu não estiver jogando bom, é por causa que eu tô lombrado pra caralho de cachaça. Eu já me inscrevi e dei o like. Aí no sim. Canal de live. Só pai, força, você... pai. Só força, tá ligado? Caraca, tem demorado. Eu quero sair na live lá, hein? Vou jogar uma partida com vocês. Ô, Du. É, vai ter que jogar com nós, pô. Ô, Du, caralho. Vou Fala. Jogar, vou jogar semana que vem, final de semana. Fechou. Pode ir pra, Jorge. Eu dou uma passada lá. Daí eu fiz suas mitadas. Acho que de bebê que eu fiquei bom. Bora, viado, já tô de boa. Tô quase de boa. Essa cachaça tá me matando. Oh, essa é top, tá? Ô, Gui! Ô, viado! Meu filho, ô, viado! Ô, pode! Quero ver, Thiago, em Goiás, hein? Ô, Du. Quer passar a cal, tu? Pode passar. É, não reparo não, gato. Tô doido. Quase caindo aqui. Percebi, percebi. Olha a quantidade que eu tô tonto, gato. Nossa, Deus. Pode cair no baixo chip. Chip? Não, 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 wave ride, wave ride. Não, passei mil e uma calça, você foi pra outra, viado, tomar banho. É que vai que você chegou errado aí. Essa é GG, pô, GG, GG. Tá alto, velho, tá dando. Aí. Let's bora, falei pra falar. Let's bora. Acho que vai ser essa. Platina. Vai pra onde? Não dá pra ver nada. Tá alto, caralho. Mas vamos lá pra Chico. Bora. Quero ver GG, hein? Quero ver se matar 5. Consegue matar 5? Eu, Thiago, viado. Ô, gato, não deu nem nada, velho. Tô doido. Bêbado do caralho. Mas consegue chegar os botões do celular? Consigo. Não, se eu... Calma, deixa eu consigo. Eu mando, velho. Pode, deixa eu dar uma olhada.
Você tá querendo doido. Vamos lá, tipo, colocando o pai aqui, já põe tudo aqui, caralho. Tem loot aqui, velho. Ali, carinha ali, ó. Capa de Rubê. As vai cair. Ainda. Tinha umas fotos que velho, nem vi. Se eu tiver gelo, vai te salvar. Vou colocar pro lado do cara aqui. Tô sem gelo, pô. Agora deixa o like, né? Pega o bagulho. Vai, vai embora. Meu Deus, a pessoa certa. Acabando as balas. Pega o bagulho de porra e vai embora, cara. Pode. Pode. Tem mais cara aqui ainda. Agora que eu tenho certeza, cara. Tá dando de entender quase nada, velho. Let's go, meu parceiro. Vou lotear, mano. Tô sem. Tô ficando sem bala já. Temos 60 aí no meu loot. Aí, ó, cara. É, que cagada. Cagada, pro play aqui. Eu sei, a pessoa certa. Correu. I'm paid up again. E morreu. Profissional, pô. Cai não de mestre. Bora. Bora, te dou. Me deixa meu telefone de bugado. Tá descarregando já?
Deixa eu ver. 26, dá pra jogar umas duas partidas. Quantos por cento tá? 26. 26? É. Dá de jogar, nada. Uma partida dá. Bora. Dá o pulo, caralho. É. Pô, tu mexeu de novo no bagulho? Entendi nada. Depois você olha o meu status. Mó lombra, velho. Cadê? Mudou o nome, não? Oi? Tu nem ia mudar o nome? Engra. Foi gastar tudo com os travecos. Mas assim, se quiser colocar R$4 pra mim, pra me pegar o ticket. Deolinda daqui a pouco entra. E foi que ia jogar? Que rolê, velho. Passei o largador 8. O louco de cachaça. Eu comei maconha. Vai, passa a cal tu agora, vai. É 1000 a cal. Vai, pode ir. Olha que calma, velho. Não vem ninguém. Vamos ver se é buia, então. Olha, você falar aí, quando tiver tocando a música, eu não vou entender nada. Eu só colocou um o treino. O outro falando no telefone que não ouvi. Não tô entendendo nada. Tá desde que hora bebendo? Entendi nada. Desde que hora bebendo? Difícil, viado. Não tem nem falar por isso. Pô, agora eu acho que tá de beber. Fala de novo aí. Tem uma SKS aqui em cima aqui. Tem cara aí? Barril. Tem 40 aqui. Chega aí já. Fica aquela 12 nova lá, tu quer? É o quê? A 12 nova. Ah, não tô vendo nada. O bagulho que eu não vi, não deu de entender. Tu é surdo. Pô, tá sem fone, mano? É, viado. Meu fone ficou lá em casa, tá de rolê. Eu tô na casa dos outros aqui jogando. Vai lá buscar, pô. O quê? Vai lá buscar. Ah, vou lá em casa buscar meu fone, né? O telefone é 20% nunca. Dá mais na preguiça que eu tô, rapaz. Tentando piorar da cachaça. Nem tá feio, rapaz. Nossa, que lombra. Let's go. Mas você tá conseguindo lotear? Não tem pra nada. Coloca o celular na orelha, pô. E tem não. Fala de novo. Coloca o celular no ouvido, pô. Você escuta melhor. Não. Caralho. Pô, não pegou a térmica ali, mano? Um giro da água, graças.
Outro gelo que eu tinha. Tá. 24. Salve, Sniper. É nóis. Tem cara aí? Vai jogar uma partida. Pô, barril não é cara, não. Firmeza, nós, menores, valeu pela presença aí. Falou, até daqui a pouco. Ó, tem um barril ali pra tu estourar. Então, eu vou dropar nesse barril. Tem um cartucho 2x2 aqui. E é SG. Bom, já tô suave de loot. Tem kit? Tem kit, tu? Tô com 3, ó. 3, também tô, então. Já é. Oi? Também tô com 3. Pode... Tá chamando. Tu quer arma de AR? Tinha uma N94 lá atrás, pô. Ah, não, tô de M4. Ó, tô de AK, velho. Ó, é, nível 2 aí. Ó, oh, tem uma 2x aqui, ó. Eu tô de nível 4. Vou dar um cogumelo de 4 ali. Usar um cogumelo de 4. Uma alma. Ok, vai pegar o cogumelo de 4. Tem gelo? Não, tô sem. Pode crer. Você tá com gelo? Jogar de famas. Pode. A família. Vou deixar um kit pro você, na casa dela. Tá de colete, tu? Tá de colete, tu. Cadê esse cara, velho? Pô, tem bala de AR aqui, tu não pegou, não? Já tô com 300, né? Ó, o carinha indo pra casa dela ali. Vai cair aí de novo. Aqui na casa dela aqui, gato. Fica aí, chega. Calma aí, o drone aí, ó. Ó, o cabo aí. O drone bem baixinho, ó. Carinha tá com medo, pode vir que essa com medo. Se liga as costas aí, mano. Eu vi cara no morro. Tô subindo aqui, tô sem gelo, tô ganhando aberto. Quer dizer, vai ficar a situação aqui. Vem cá, vem cá. Thiago. Tem maluco aqui, ó. Tô com ligeiro. Tem como não, pô, tô sem gelo. Ah, falei que tinha cara morro, pô. O Gabo sai aqui. Vai lá. Falou. Cai, cai. Falou.
E aí? E aí, Edu? É, tá jogando com o Thiago fazer agora. Ele parou? Parou, tá muito louco ele. Tava, né? Ele tava dele aqui, não tava fumando um baseado, eu acho. Isso é doido. Fala, Edu? Sei lá, o Henrique tá online aí. E aí, Henrique? E aí, tranquilidade? Tranquilidade. Tem alguém pra chamar? Porra, não sei, mano. Vou tentar chamar um moleque aqui, mano. Vai vir, mano. É, vai vindo. Tu tem o Lohan, Henrique? Lohan não tem mais, não. Tem não? Ele me tirou da LGBT. Não tenho ele mais. Oi? Eu também não tenho mais ele. Então. Você tem ele ainda ou não? Não. Faz tempo que eu não falo com ele, Felipe. Aquele merda. Ele vai jogar aleatório mesmo? Bora. Acabou, cara. Fazer o quê, né, mano? Maravilha. Pegou Messi não, Henrique? Ainda não. Porra, mano, o Garena é uma desgraça, né, velho? Por quê? Colocou a mochila do passe na recarga, filha da puta. Não tem dinheiro pra recarga. É, eu vi isso daí, mano. Nada a ver. A, né? É, a mochila tava no passe e foi pra recarga agora. O Garena só perde dinheiro, filha da puta. Como é que eu vou pegar a mochila agora, essa porra? Pega. Você começou? Quem mandou? Olha o travecão aí, ó. Eu vou aqui ver o bagulho, viado. Tô te fudendo, gente. Travecão. Olha o travecão aqui, ó. Pô, mano, aquela mochila mó top, velho. O que é a porra da... Querendo colocar... Oh, ganhar uns pontos e ganhei, perdi ponto pra caramba com o Thiago agora. É mole, é mole.
Vamos cair em Bussaia. Pô, tô revoltado, hein, mano. Caralho. Por quê? Cadê aquela porra daquela mochila? Não, foda que eu compro os passos só por causa das mochilas, mano. E das pranchas também. Ah. Só por causa disso. E caralho, viu? Bom, parece que não caiu nem com ninguém com nós aqui, hein? Graças a Deus. Tá baixo o volume? Falta quantos pontos, Henrique, pra pegar mestre? Faltava... quanto é que faltava? Esqueci, pera, deixa eu lembrar aqui. 76. Não, 86. Agora faltam 126, acho, 124. Eu ganhei, mano, eu ganhei uma porque fui uma squad, né? Ganhei. Era meu primeiro dia. Fiquei em segundo. Ganhei 47. Fui jogar outra, perdi 40. Mó bagunça, tá, né? Então, velho. Ah, merda. É assim mesmo, bagunça. É. Pode uma coisa. Mas jogando solo ou jogando squad? Squad, por isso. Perdi muito ponto. Só tu fica lá pelos 20, você perde menos 20, menos 18. Pô, tem aquela arma de plasma aqui, ó. Mano, eu não sei jogar essa porra. É que ela tem que esperar recarregar, né, mano? Então, velho. É foda. Ó, outra arma de plasma aqui, ó. Uma R, tô sem nenhuma, mano. Sem nenhuma? Só tô tem com uma AK ali. Cadê a? Cadê? Vamos pegar lá. Chega aqui, ó. Peraí, achei uma M60. Achou? Achei. Mochila 2 aí, ó. Puta, eu tô com 10ão aqui, viado. Vou guardar, mané. Vou comprar um credit card de 30 conto aí, ó. Pronto. Comprei a mochila. Ô, manda um presente pra nós, Henrique. Boa, mano, se sobrar, vai sobrar. Ô, mano, tu... Se alguém achar uma, talvez, mano. Não tô querendo comprar nada, né? Uma arma, tem que ser M60, que eu já tô, já. Tu não quer buscar aquela AK, não? Onde tá? Tá lá pra trás, lá, mano. Vou lá. Tem um carregador espiral aqui da M60. Ih, caraca, bugou o bagulho, ó. Ei. Uma SCAR aqui, ó. Quem quer uma SCAR? Ai, caralho, tem uns caras aqui, Dani. Tudo, quem quer? Aqui, ó. Toma aqui, Dani. Tá aqui na cemitério aqui. Tem cara aqui, pô. Tem cara aqui comigo. Tem cara aí? E agora? Tem, onde? Tem. Já te viram? Já, mano, te viram? Eu caí em cima da AK ali, mano, mas quando eu vi eles eu voltei, mano. Vendo, tá aqui, ó, no cemitério aqui. Vamos voltar, vendo. Volta, olha eles lá, ó. Caralho, tá morrendo mais gente. Mano, eu acho que o mais fácil pra pegar mesmo é o Du, mano. Tá muito fácil. Olha, tá, tem uma M4 aqui, ó. Caralho, passou tudo aí. Não. Tem um M4 aqui. Tem uma. Uma SCAR. Squad eu lutei demais, mano. Acho que os caras tá sem arma, pô. Por isso que eles não atirou. Eles me viram e voltou, mano.
Cara, esse bandido do demônio. Eu pensei que era um cara. Vou usar o bagulho de peito aqui, ó. Pega aí, pega aí. Nossa, eu consigo, se você comprar um bicho. Ó, tem uma escara aqui, ó. Não? Eu vim achar kit, me avisa aí onde tem. Marca aí. Hã? Ah? Não, já é. Eu vim achar kit, marca aí. Ah. Pede. Fala que você perdeu hoje. Fala que o Henrique foi tirado do negócio lá, daí acabou, sei lá. Caiu no chão, perdeu. Tá ligado? Olha o Denner aqui, ó. De quem é esse token aqui? Não é meu, não. Ah, dentro do kit aí, ó. Beleza. Opa. Acho que teve trocação por aqui, viu? Teve, tem um loot ali, mano. Ué, a primeira safe nessa, né? Caraca, tá longe na próxima, mano. Mas também é outra de vivo. 20, mano. 20. Olha o tracar aqui, ó. Não, o tracar M4, mano. Tá de Laura, não? Porra. Tô pensando aqui em tirar o Hayato e pôr a Laura. Eu tô de Hayato, Laura, Kelly e Paloma. Peguei a capa. É boa, mano. Ó, a próxima safe tá na Glock. Ou aqui, ó. O Lohan não passou o ID dele pra me adicionar ele. Ô Henrique, você ficou sabendo, Lohan? Fiquei não, mano. O que aconteceu? Ele tava mó famoso no YouTube, caralho, já. É mesmo? Fazendo X1 dos cria, já ia pegar 1.000 inscritos já. Pô, louco. É. Aí ele abandonou. Porra, desse Henrique tá dando risada, né? Ele abandonou, velho. Eu também tô ao vivo aqui, mano. Ô, louco. É, pô, ao vivo no YouTube. Em geral que é ser famoso, né? Oh, acharam alguma mira aí, mano? Tô sem mira. A porra não tem medo de morrer, né? Olha o ITZ, olha o cara da ITZ. Tá lá no gelo, lá na cloca. Barulhento. Se eu achar uma AK aqui, mano, eu não pego. Para as mulheres da ITZ estão como? Estão feitas.
Eu acho que não sei ninguém, não. Ó, menino! Matou, matou? Tem... Como fala? Tinha uma AW aí, velho. Tem longe. Aqui, ó. Nesse aqui. Nesse aqui, ó. Fala a W aqui, ó. Quem quiser pegar a W aí, ah, deixa eu pegar esse MP40 aqui. Bem-vindo à live! Se inscreve no canal aí. Se inscreva no canal, chuva de like, chuva de compartilhamento. Equipe de equipado. Se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo, hein? Que bom. Eita, tomei bala, tomei bala, tomei bala. Eita! Tá da guarita, né? Não, não foi da guarita, não. Acabou de passar aqui pela... É da guarita mesmo aqui, ó. Que guarita? Ah, ele tá como? Pode crer. Os cara é capudo, mano. Desceu um. Eita! Pô, o cara é bugador, você tá com o que eles são. Ele é, pô, tomei um capão aqui. Ô, tá ali viajando. Olha lá, falei. Dá pra salvar eu aqui, Henrique, desce aqui. Será? Eu vou tomar um bugador. Tô cover. Tô dentro da casa. Eu vou salvar o Duque, peraí. Acho que vai dar pra salvar tudo, pai. Caraca, não. Na deu moral, tempo, hein? Vai ser por quê? Não deu tempo pra salvar ele, não. Ah, velho, vai tomar no ralo, né? Porra, chega. Pega negativo aí, mano, sai fora. Pera aí que eu vou pegar negativa mesmo. Quero pegar. Tô sem kit já, mano. Do lado da casa tinha dois, mas a safe já vai te pegar já, não adianta. Eu tô sem gel, hein? Achei que eu tô com um só. O maluco tá matando todo mundo, mano. Esse tal de Alex aí. Hacker. Deve ser aquele bugador lá, pô. Deve ser macro. Deve ser macro. Deve ser macro, tá ligado? Ele é macrudo. É. Mó cuzão, né, mano? Tem que usar macro. Macro não dá capa com... Não pode estar andando. Bom, às vezes, né? Às vezes, consegue. Porque só puxa pra cima aquela bosta. Jogar de famas. Bora, do moleque. Confio, hein? Bora. Mais ou menos. Olha o cara aqui. Caraca, ele... Caraca, capão da porra, mano. Pô, eu dei um capa nele também, mano. Tem outro lá na sua esquerda, lá. Ah, não acredito que eu matei esse cara. TZ.
ITZ, o cara tudo tá tudo. É ITZ real mesmo, tá ligado? Não sei não, o nome dos caras. ITZ real, não. Será, se é mesmo? Pô, eu dei um capão nele, mano. Não caiu também? Ele me deu cair? É, ué. Partiu, partiu. Ah. Pode vir, eu tô aqui com você. Para te ver. O Danilo deve estar denunciando tudo lá agora. Hã? O Danilo está denunciando tudo lá agora. Do nada, tá louco? Dá pronto aí. É mesmo, o celular de vocês é top, né? O meu é um Moto E5. Eita. Moto E teu cu, viado. Moto E é um WhatsApp, caralho. O meu é um K10, velho. Fala, ele trava na tela inicial. Eu tenho um K10, só que eu jogo no Dota 8, tá ligado? Caralho. Caralho. Oi, Henrique, quer entrar na guilda, tu? Não, já tô na guilda, já. Ah. Eu ia entrar mesmo. Eu ia entrar mesmo. Ia? Ia, falando. Bota fé? Olha o nome, tá filmoso. Acabei de falar aí, cara. Morri. Menos 40, viu? Merda. Morreu por quê, cara? Morri de amnésia. Cadê? Não morri, não. Morri, não. Mano, eu tô dando muito cabo de XM8. Tem que te falar, viado. Nossa senhora. É um capa atrás do outro. Tipo, nossa senhora, nem te falo. Ah, vocês vão lá. Ah, não, tem mal de pôr lá pra você. Eu ia falar assim. Viado. Vocês foram lá pra. Vocês foram lá pra observatório. Deve tá suave lá, pô. Não foi reta do avião pra lá. Lá em cima tá suave. Pô. Quero ver uma coisa. Jogar de AN94. Pode ir, vai.
porra é essa? É as motos aqui na frente. É louco, velho. Cê é louco, velho. É que você não tá ouvindo aqui, eu. Tá ouvindo aqui. Isso é assim, ó. É. Tem umas motos aqui também dessa aí, mas só que, né, tá ligado, né? Só ontem teve 8 enquadros aqui em banho de casa de moto. Caralho, do rolo. Oh, do rolo, né? Você é louco, foi? Caralho, coisa. Jogar de fama de novo. Eita, eu vi uma MP40 ali embaixo. Olha, tô com a pistola de cura, hein? Caralho, roubou o MP40, viado. Caralho, só porque eu vi, na moral. Olha, ó. Tem famas aqui, ó. Caralho, vagabundo. Filha de lazarenta da peste, viu? Falou aqui embaixo. Tava zoando, mano, né? Ali embaixo não. Olhei onde ele tava. Tá. Tem kit aqui, ó. Não vou falar mais nada também. Aí, ó. Pera aí. Só ver. Vou pegar esse. Eu vou me redimir. Tô com 8 kits já. Eu tô com 2. Vou te devolver a. Não, pô, só vou. Tem cara aqui! Não, onde? Fala, fala! Qual o cara aí em cima? Qual o número? Qual o número? Eu roubei um aqui. Matei o outro aqui. Boa. Vou jogar um kitão aqui. Pô, vocês não vão roubar tudo não, né? Na moral. Oh, não. Deixa aí. Peraí. Ninguém vem aqui no meu. O quê? Ah, mano. Você pegou o MP40, né? O vagabundo. Não, não, não. Aqui, ó, tem uma aqui, ó. É, tem uma aqui, velho. Tinha duas, eu não roubei nada. Tá suave. Eu só peguei uma porque tinha duas, né? Ó, mochila 2 aqui, ó. Tô de mochila 3 já, pai, tá ligado, né? Pô, eu tô com 9 kits agora. Pô, eu tô com 7, tá vendo? Eu tô com capa 3, deixa eu ver o que mais. Capa 3. Quer a capa? 5 gel. E yeah, cá, Henrique? Não, eu tô sem coronha, treino. A 2 já tá bom. Nem 2 já tem. Eu só tenho uma coronha 2 pra minha P40 ainda, essa bosta. Pega aqui, ó, coronha 2 aqui, ó. Onde é que você tá? Você tá aí no observatório, hein, meu namorado? Ah, deixa. Cara, por um bando nem falar, hein, mano, seu puto. Onde é que tá? Tá lá em cima? Tá marcado. Pode crer, vou lá pegar. Ah, tem uma. Tá marcada lá? Não, ela não tá não. Acho que desmarcou já. Não sei se eu lembro agora. Estou. Acho que tá em. 3 agora. Deixa eu ver.
Ô, mano, tá um mapa de kit aqui, ó. Caralho, que kit. Porra. Tem dois aqui onde eu marquei, ó. Aqui, ó. Opa. Não, aqui não. Deixa eu achar aqui. Estouro silenciador. Vocês tudo tem pistola de cura, hein? Tem. Tudo tem. Com 20 balas só, hein? Primeira safe ainda. Então, primeira safe. É só pegar a chupetinha aqui, ó. Pau. Pronto, tá lá na safe. Caraca, 20 vivo de novo, 21. Vamos estar o duo. Vamos estar o duo. Ih, passei do... Caralho, foi mal. Ih, vai cair em cima de mim aqui, ó. Ih, vou cair em cima da torre. Não vou cair, não. Cai do ladinho da torre. Eita. Eita. Valeu, valeu. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Amém, amém. Vocês estão combinando? Não tô, não. Oh, o moleque é solo. É, o moleque é como? Hã? Moleque é firmoso. É tipo ninja, tá ligado? Ele que matou os caras todos do mapa aí, ó. Eu? Vai ver logo um hacker. É. Aí todo mundo é bandido no dia seguinte, tá ligado? Aí, é. Eita. Ah, você só é banido se você joga junto, entendeu? Ah, pode crer. Tem coisa aqui, ó. No show 3, ó. Aí. Porra, nem falei. Já. Olha, ele tá tirando em alguém lá, ó. Vamos lá, papar a kill dele. Pô, esse moleque aí é o ninja sagrado. Oi, oi, oi. Matou? Opa! Só capa de qualidade. Minha mira não tava pegando lá, não, velho. A minha também não. Não sei por quê. Ela tava quase com o corpo todo pra fora, mas a mira não pegava lá, não. Aí eu morro pro drop, tá ligado? Acabou as balas. Bem, o cara tava. Eu vou pegar. Cadê meu token? Caraca, vou pegar esse aqui, velho. Oxi. Meu token sumiu, mano. Imagina, do que o cara tava? Agora ele tá andando? Não, ah, tá na guarita, mano. Tá na guarita. Já era. Deixa quieto, bora. Eu achei uma rambão ali, cara. Pô, dá pra dar bugar, hein? Só tem mal. Toma. Pô, dá. Se pá, dá, hein? Se pá, dá. Tá ligado? Olha lá o Dedan jogando solo também, ó. Não, o moleque é um ninja também. Eu tô fazendo marcação pra vocês terem segurança. A marcação vai ser só morte, tá ligado? É. É louco, mas é boa demais, mano. Soube usar ela, mano. Eu ganhei aquela skin, tá ligado? Que eu fico no lobby, ganhei ela permanente. Na casa de R$1. Uau. Da Famas? A da Famas, é. A vermelhinha? Não, a azul lá. Ah, a lunar. É? Ah, sei lá. Essa minha aqui tem tributo. Aham, eu tô ligado, a vermelha. Eu tenho essa vermelha aí também, só que ela não tem atributo.
É. Tem essa vermelha aí permanente, só que ela não tem atributo não, essa porra. Não é essa não. Porque essa ela tem atributo, ela não tem essa atributo. Então. E tem ela na caixa, né, mano? Pra comprar que tem atributo. E a que eu tenho, que... não tem. A minha é original, tá ligado? A minha, acho que essa minha que eu ganhei, mano, aqui, a primeira que não tem atributo, é, acho que foi a uma das primeiras. Olha a P40 aqui, ó. Vocês têm bastante munição aí de P40? Eu só tenho 130. Tô com 218. Caramba. Quer uma caixa? Eu quero, tá aí, manda aí. Joga no chão. Valeu, valeu. Tava com 118, acho. Só. Eu tô com 100. Ô, morro chato pra subir, viu? Na moral. Ô, dá uma olhada na minha, se tem alguém aí. Parece que não tem ninguém, não. Vou dar uma segurada aqui na tirolesa, aqui, ó. É, pode ficar aí mesmo. Lá por trás também, lá pra Riverside. Eu acho que o cara tá do lado da Riverside, eu acho. É. É, viagem. Tá mesmo. Ali, achei. Onde, hoje? Pra cá, aqui, ó. Na SE-150, ó. Pode crer. Tô indo. Ó, três, hein? Tem três aqui. Não, hoje. Lá embaixo, lá. Capão de 158. Ó, oh, vamos pegar a negativa ali, ó. Eles estão a favor. Ele tá fora da frente, ó. É verdade, fodeu. Vai ter que tacar algum lança lá, hein. E eu tô sem gelo. Eu também. Eu tô com 7. Hã? Caraca, é. Mano. Viado, caralho. Ó o cara aí, né? Tão correndo. É porque ele tá ligado, ele sabe que não é, só, não é pro player, né? Pro player, tá ligado? Na árvore aí, tá miado. Tá cego. Tá nada. Matou? Não. Ele tá na negativa. Cadê eles que eu não tô vendo, mano? Tá pra baixo aí, né? Na negativa. É nós contra eles? É verdade, nós contra eles. Pô, não ruxa sozinho não, mano. Ah, o outro lá, né? Mano, ele só tem essas entradas aí, mano. Tem que torcer pra sair e fechar pra nós aqui, ó. Primo tá tomando. Putz, mano, nós estamos sem gelo, mano. Manda gelo aí, tio. Mas tá onde esse cara? Mentira, moleque. Ele deve tá por cima. É, deve estar aqui em cima, aqui, ó. Bem em cima. Olha aqui, ó. Não, tá um tiro. Caraca, os caras vão matar nós tudo, mano. Ô, esse cara não morre, viado. É um tiro, caraca, viado. Caraca, matou nós tudo, mano. Esse cara, mano, esse, olha o vídeo do cara, viado. Que feio, mano. Nós agora, hein? Oi? Acho que minha internet oscilando.
Caraca, que vacilo nós deu agora, hein? Salve! Got surf! Oxe, bugou o bagulho. Escutando aí? Ih, acho que bugou o bagulho aqui. Mas é da Game of Thrones, pô.